Olá, Bork. Olá, Brasil. Bom dia para todo mundo. Mais um Sempre Bem começando aqui na telinha da Band. E o programa desta quinta-feira está mais do que especial, porque hoje ele é todo em homenagem àqueles que são os nossos xodós, o nosso futuro e presente, as nossas crianças. E para comemorar mais esse 12 de outubro, que passaremos juntinhos aqui no Sempre Bem, preparamos um programa emocionante, surpreendente e leve, igualzinho aos nossos miúdos. Então, chama os pequenos para a sala, se acomodem no sofá e venham curtir, que o Sempre Bem especial Dia da Criança já vai começar. Sempre Bem. Oferecimento. Rexona. Não te abandona. E Avino. Pele naturalmente bonita e saudável. Rexona quer saber, quem aí tá duplamente protegido? Novo Rexona antibacterial mais Invisible. Elimina as bactérias do mau odor e protege contra as manchas. É dupla proteção. É o melhor Rexona Invisible de todos os tempos. Quer dicas saudáveis para cuidar da pele? Comer bem. Viver bem. E cuidar do que faz você, você. Experimente Avino. O hidratante com a exclusiva tecnologia Active Naturals, que contém os 5 elementos vitais para manter a pele saudável. Garante resultados visíveis em um dia e melhoras significativas em 2 semanas. Avino, pele naturalmente bonita e saudável. Olhos repletos de curiosidade, uma mente cheia de desejos de aprender mais e diversos questionamentos ao longo do dia. Assim são nossas crianças, é ou não é, papais e mamães? E para começar esse dia tão especial, fomos bater um papo super descontraído com um grupinho fofo que vai dar o que falar. Olha só! Vou começar então apresentando meus novos amigos, a Bebela, a Lara, a Tina, a Natália, temos o Deusmar Neto e o Enzo. Gente, tudo bem com vocês? Tudo! Do que vocês gostam de brincar? Eu gosto de brincar de boneca. E você, Enzo? Eu gosto de brincar de futebol. Agora celular ninguém gosta. Quantas horas por dia vocês passam mexendo no celular? Tipo, eu tenho livre. Todo dia. Ok, todo mundo então gosta de mexer no celular, pelo menos um pouquinho, né? Um pouquinho, muito do dia. E de fazer tarefa, quem gosta? Mais ou menos. Que silêncio. E por quê? Que ninguém gosta da tarefa. Porque perde muito tempo, a gente tem que ficar escrevendo a mão dói, pensando. Menino, usa rosa? Não existe cor de menino nem cor de menina. Quem gosta de uma cor? Não tem, né? Um exemplo, minha cor favorita é azul. A minha cor preferida é rosa. E do que vocês têm medo? Tem medo de quê? E você? Cobra. Cobra também? Todo mundo tem medo de cobra. Ninguém tem medo de cobra. Eu tenho medo de sapo e de escuro. Quer dizer então que aqueles medos de bicho papão, medo de... Ai, sabe? Não existe, não? Isso é história. Caramba, como é que vocês pensam no futuro, hein? Como é que vocês vão estar? Vai trabalhar com quê? Vai ser ator. Ai, que legal. Eu vou ser cantor. Eu vou ser médica, modelo e artista. Olha isso. Médica, modelo e artista, porque, né? Fala, o que você vai ser quando crescer? Médica e pediatra. Ah, uma médica pediatra, tá certo. Agora você disse que vai ser cantor. Canta, vou cantar. Um minutinho, que agora é a hora do show do Enzo. Ser feliz pra mim não custa caro. Se você tá do lado, eu me sinto tão bem. Mamãe. Você sempre me engana na manhã. Que mistério você tem. Palmas pra ele! Eita, que lindo! O que deixa vocês bastante felizes? A minha mãe! É, por quê?
porque ela é muito legal. E eu sinto, e quando ela tá fora, eu sinto. Eu amo meu pai dela, também. Quando ela tá viajando, aí quando ela chega, eu olho bem apertado. Né? Eu também. Olha que coisa linda. Eu também. Ah, mamãe. Mamãe gosta de ganhar presente. Ah, presente também. É uma das coisas que eu mais gosto no Dia das Crianças. Pra gente. Presente. Hoje é um dia de felicidade. Gente, eu me concentro. Agora, Luiz. Agora me digam, se vai lembrar de um dia muito feliz da vida de vocês, qual foi esse dia? Aniversário! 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 Eu recebi a maior surpresa do mundo no meu aniversário nesse ano. Tá aqui o copo. Fala. Qual foi a surpresa? Um vídeo de um jogador que eu adoro. Um vídeo de jogador, Neymar. Ele que mandou um vídeo. Nossa, ele te mandou um vídeo. Oi. E o que, que ele disse no vídeo? Fala, Enzo. Vou te mandar um dia do aniversário. Parabéns, muitas felicidades. Gostei de ver, ganhou o dia, não foi? Foi. Como é que vocês gostariam que o mundo estivesse daqui a algum tempo? Sem violência. Sem violência, sem assalto e com muita, muita tecnologia. Vamos deixar um recado para as crianças de casa? Sim. Quero que todas as crianças sejam felizes, né, no mundo. Que amem seus pais, obedeçam, sejam abençoados por Deus. E que elas sejam felizes, sejam felizes. Que nenhuma criança, quando cresça, seja má, que roube as coisas. Pra que elas cresçam sempre batendo tudo da vida delas nas mãos de Deus. Eu falo uma coisa, os filhos também têm que valorizar muito os pais, os amigos, porque nem tudo é pra sempre. E também, como a Nath disse, também tem que valorizar muito Deus. Que tenha um bom dia das crianças com Deus. Para todas as crianças, feliz dia das crianças. Muito bem! É saber se sentir infinito, no universo tão vasto e bonito, é saber sonhar. E então fazer valer a pena, cada verso daquele poema sobre acreditar. Oi pessoal, eu tenho um recado maravilhoso para compartilhar com vocês. Vocês sabiam que outubro é o mês da saúde bucal? É! E foi pensando nisso que a Colgate preparou a promoção Quem Cuida, Ganha, para cuidar do seu sorriso e ainda te premiar. Olha só que maravilha! Comprando produtos Colgate, você pode concorrer a prêmios de 100, 250 ou 400 reais. E sabe o que é melhor? Você fica sabendo na hora se ganhou essa graninha extra. E sabe como funciona? Basta ir até o site que aparece aqui no vídeo, cadastrar seu CPF, fotografar ou digitar o código de barras do produto e pronto! Na hora você já descobre se foi premiado. Com tantos produtos da Colgate, vai ficar fácil concorrer, hein, gente? E fiquem ligados, serão 35 prêmios por dia. E sabe o que é melhor? Ao final da promoção Quem Cuida Ganha, você também pode concorrer ao grande prêmio no valor de 300 mil reais. E aí, tá esperando o que para participar? Corre logo para a PagMenos mais próxima de você ou compre os produtos Colgate pelo nosso site e concorra a todos esses prêmios. É a sua chance de mudar de vida. Colgate, quem cuida, ganha. Olha, não precisa de estatística para comprovar que o maior desafio de nós, pais, é educar os nossos filhos no mundo atual. Educar sem superproteger, educar sem inibir os desejos e a personalidade dos pequenos, educar sem se render aos caprichos e rostinhos chorosos quando querem algo. Nossa, é difícil, hein, gente? E na nossa segunda matéria de hoje, ouvimos pais que, assim como eu, assumem suas imperfeições, seus medos, anseios e desafios dessa fantástica aventura chamada educar. Marcelo e Rosana têm 3 filhos. Carlos Henrique é o mais velho, tem 30 anos e já mora fora. Thalita tem 27, também já casou. Sara é a mais nova da família. Os 15 anos de idade e de diferença com o filho mais velho da casa são sentidos pelos pais na educação da caçula, principalmente quando o assunto é tecnologia. Aquela tensão que a gente tinha de sentar, né, mais e conversar no olhando realmente de um para o outro, sentar numa mesa, todo mundo junto. A vida não era tão corrida, né?
E hoje em dia, assim, é muito aquela troca de informação pela internet. Para os especialistas, é preciso usar esse recurso a favor da educação dos filhos. Não só acompanhar o que o filho está assistindo ou lendo, mas parar também para conversar sobre aquilo, para discutir o que está sendo visto, né? Então é um momento de não só de aprendizado, mas um momento educativo também, né? Será que aquele vídeo, será que aquele texto, ele realmente ele está contribuindo em quê para você, para o seu crescimento? E dessa forma, a tecnologia se torna algo construtivo e saudável. Em relação aos benefícios, são muitos. São muitos. Até para a gente mesmo se comunicar com ela, sai, vai para uma festa, né? E a gente está sempre ali em contato com ela, o que está acontecendo, quem está presente, né? Como é que está indo. Então ela tem que ter a consciência de evitar ir atrás do que não é necessário na vida dela, né? Mas a tecnologia traz muitas vantagens, né? Por exemplo, hoje em dia ela estuda assistindo videoaulas, né? Coisa que os outros, nós mesmo, quando éramos crianças, não tínhamos isso, né? Essa facilidade de ver um professor explicando, tirando uma dúvida, né? Através de um vídeo. E com tanto acesso à internet e às facilidades que o mundo virtual proporciona, o principal cuidado é acompanhar de perto as redes sociais da filha. Eu procuro estar sempre conhecendo as amigas, as famílias, né, com quem ela convive, as redes sociais, as amigas dela, por exemplo, que ela tem Instagram, eu tenho também no meu, entendeu? Então, assim, eu só peço muito a ela para ela não se expor, que eu acho que essa exposição traz muitos riscos. Às vezes as pessoas colocam toda a sua rotina ali na mídia social, o que é um risco muito grande, porque todas as pessoas podem ver, podem acessar, né? A gente sabe que existem pessoas com intenções muito ruins em relação às crianças, então tem que ter muito cuidado. Então a rede social é importante deixar mais para a adolescência, para a juventude e evitar que as crianças utilizem. Conversar com a Sara faz parte da rotina. O mais importante em tudo em relação a isso é o diálogo, é você procurar manter sempre o diálogo ali, diário, tá sempre a par dos problemas, sabe? Escutar bastante, a gente tem que ouvir muito os filhos, né? E tentar orientar da melhor maneira possível. Ela sempre diz para as amigas dela, e eu sempre disse para ela, e a gente sempre fala isso. Filha, eu sou a sua melhor amiga. E ela diz, mamãe, eu sou a sua melhor amiga. A gente sabe que hoje em dia todo mundo trabalha, os pais trabalham, as mães trabalham. E à noite você tem, muitas vezes, um tempo curto para ficar com os filhos. Então é importante dar um limite de horário, limite de tempo, né, para as mídias, para a internet, para você poder conversar com seu filho, conviver com ele, jantar todo mundo junto. Mesmo que assistir um programa, ou até mesmo assistir um vídeo na internet, mas fazer isso junto também. Né? Não ser cada um no seu quarto separado, isolado. Aí é a questão do limite, da ordem, né? De dizer o não, que é um grande medo, né, dos pais, né, dos pais, às vezes dos pais mais jovens, dizer o não, mas o não é necessário para a construção da identidade da criança, uma criança forte, autônoma, né, que possa resolver os seus problemas, né, que não se sinta, vamos dizer, frustrada ou facilmente desista do que quer perceber o não. Né, e isso a criança aprende em casa. Sara aprova a condução dos pais como um privilégio. Acho que sim, é bastante importante, porque eu tenho várias amigas que elas não têm essa relação com os pais, de chegar e conversar, e eu vejo o quanto falta, o quanto é importante, porque elas têm muito problema na relação delas com a mãe, com o pai, e seria tão mais fácil eles só sentassem e conversassem, como eu converso com os meus. E essa cumplicidade torna a caminhada bem mais fácil. Gente, sem dúvida, educar é mesmo um ato de amor, coragem e proteção. E nada como o abraço do pai ou da mãe para proteger o bebê e deixá-lo pronto para descobrir o mundo ao seu redor. E nesses momentos, nada deve interrompê-lo. Inspirada nos seus deliciosos e aconchegantes abraços, a Hugs tem as novas fraldas Supreme Care. O melhor da Hugs em uma única fralda para meninos e meninas. Disponível do tamanho P ao extra G, só ela tem exclusiva camada de proteção Maxi Sec, que absorve o xixi e a mantém até 3 vezes mais seca.
além de contar com uma cintura elástica e 4 pontos de ajuste, que proporcionam o máximo conforto e proteção da barriguinha até as costas. Para o seu bebê se desenvolver sem interrupções, experimente a nova Hugs Supreme Care. Olha, se tem uma coisa que nós, pais e mães, nos preocupamos é com o futuro dos nossos filhotes. Planejamos e investimos para garantir um futuro brilhante e cheio de realizações. E hoje em dia, aprender uma língua estrangeira é um compromisso desde a infância. Mas será que tem uma hora certa para colocar o filho naquele curso de inglês, por exemplo? A gente te conta agora. Olá, meu nome é Raquel Rabelo, eu sou psicopedagoga e hoje estou aqui para dar dicas sobre qual é a melhor idade para a criança aprender um segundo idioma. Ainda não existe um consenso sobre qual era a melhor idade. A criança está em desenvolvimento cognitivo, neurológico, então o cérebro ele ainda está maturando o aprendizado da língua materna. Por quê? Ele ainda não tem capacidade de estruturar uma segunda língua. Ela vai ter até um aprendizado, mas isso não vai ser consolidado, não vai ser armazenado, pois o hipocampo, que é a parte do cérebro responsável pelo aprendizado e pelas memórias de longo prazo, ele ainda está maturando. Então, o ideal é que a criança, a partir dos 5, 6 anos, ela possa ter acesso a essa língua e aprender de forma organizada, estruturada, a linguagem do segundo idioma. O ideal é que os pais ajudem a criança a assimilar o segundo idioma, nomeando os objetos, através de brincadeiras, para que o cérebro possa associar as vivências práticas com as novas palavras. Bom, gente, eu espero que eu tenha ajudado com as minhas dicas. Um abraço e até a próxima! Eu adoro tomar refrigerante, mas o meu dentista sempre me disse que isso pode danificar meus dentes e me recomendou Oral-B Pro Saúde Advanced, que protege melhor que outros cremes dentais. Repare como ao escovar duas peças de cálcio, uma com creme regular e outra com Oral-B Pro Saúde, e colocá-las dentro de um refrigerante, a peça com Oral-B continua protegida. Oral-B Pro Saúde Advanced. Agora estou protegido para comer ou tomar o que eu quiser. Oral-B, dentes mais fortes e saudáveis. Atenção, a PagMenos, única rede de farmácias presente em todo o Brasil, tem uma promoção imperdível para você. É a super promoção de genéricos PagMenos. Leve 3, pague 2. Isso mesmo, leve 3, pague 2. É desconto imbatível, com o melhor preço do Brasil. Super promoção de genéricos PagMenos. Leve 3, pague 2. Compare e comprove. É preço baixo de verdade. Super promoção de genéricos PagMenos. Leve 3, pague 2. Farmácias Pague Menos. Genérico barato é aqui. Esses produtos são medicamentos. Seu uso pode trazer riscos. Procure o médico e o farmacêutico. Leia a bula. Targe Force apresenta Os Ladrões de Disposição. João poderia estar jogando futebol. João poderia estar com a namorada em um show. Curtindo uma praia. Mas ele estava cansado e acabou ficando em casa mesmo. É, João, mais um dia seu levado pelos ladrões de disposição. Mas você pode mudar isso com Targifor C. Para o corpo gerar energia, ele libera uma toxina que está envolvida na causa do cansaço. Targifor elimina essa toxina, ajudando a evitar o cansaço físico e mental. Targifor C, recarrega a sua disposição. Hugs apresenta Pronto para Descobertas. Nada como o seu abraço para deixar seu bebê pronto para descobrir o mundo ao seu redor, sem interrupções. Por isso, abrace com a nova Hugs Supreme Care. Só ela tem a exclusiva camada de proteção MaxiSec, que absorve o xixi e a mantém até 3 vezes mais seca. Experimente a nova Hugs Supreme Care com a Turma da Mônica. Abrace seu bebê com Hugs. Pois é, gente, depois de muita diversão, sempre bem especial de Dia das Crianças está chegando ao fim. Mas antes de dizer tchau, eu queria lançar um desafio para você aí de casa. Que tal aproveitar esse dia como uma criança, hein? Com mais leveza, com mais inocência. Quero ver todo mundo encarando esse desafio e tendo um dia incrível. Combinado? Quero aproveitar e mandar um beijo especial para minha criança maravilhosa, para Ana Helena. E amanhã a gente se encontra novamente aqui na telinha da Band para mais um Sempre Bem. É logo depois do dia a dia, você não vai perder, hein? Tô te esperando. Beijo da Fê. Sempre Bem. Oferecimento.